Imagina ele em cima do palco, vibrando tudo. A diferença, fazer a diferença em cima do palco lá. Bom, um, dois. Como é que ficou leve, você falou? Vamos colocar uma cara e vamos fazer um bloco. É a carência, na verdade, ainda é a parte inferior de dorsal. Sim. Né? É o tríceps, uma carência boa também. E acho que aí, até para complementar o shape aí, o femoral. Sim. Aprofundamento esses quadros. É o que eu tô mais trabalhando. É que conjunto, a parte de baixo também tô trabalhando a parte alta. E eu vi que ela também se desenvolveu. Aí fica ainda essa desproporção, né? Sim. É o que eu tô tentando trazer mais, a parte baixa realmente das costas, tríceps, meu antebraço, que eu tô trabalhando bastante. E glúteo, femoral. Sim, femoral bastante. Sim, de perna eu tô mais batendo. É. Quase não treino quadríceps. É mais femoral, femoral e panturrilha. Quanto treino a femoral a última vez? Faz 3 dias. 3 dias. Então, podemos fazer isso aí, um treino de perna focado, visando mais parte posterior, femoral e glúteos. Ah? Tá bom. E aí a gente dá o estímulo para ser bom, claro, mas dando ênfase bastante. É o que eu mais preciso, na perna é isso mesmo. Tá bom, eu vou só me alongar aqui porque eu já sei que. Não, olha, né? É. Pesa bem. É legal essa máquina. Eu gosto. Tinha uma outra aqui que não encaixava bem, mas essa daqui. Sim, aquela outra eu fiz aqui. Mais duas. É jogar só que o glúteo mesmo, não fazer força, que aí usa muita força da perna, subir. Não, é só simplesmente só glúteo. Você deixou a pélvica até alinhou, o resto é glúteo só. Mas vendo aí. É, mas eu nunca tinha começado por perna por glúteo, sabe? Glúteo. É bem diferente, porque normalmente quando eu venho para essa máquina, por fazer leg, agachamento. E aí você não consegue apertar muito. Pensa. Aqui quando você está descansado, você. Aí você esmaga. Mas sai daqui com ele duro. É, sim. Bem sujar. Sim, eu. Essa é a ideia. Mais uma. Let's go, man.
Esmaga lá. Esmaga, esmaga. Contrai, contrai. Fala, menina, esmaga tudo. Vamos, vamos. Caramba. Quando o cara começa a suar é porque tá começando a dar efeito. Isso é bom. É. O gorila pra suar, o negócio é, é feio, porque é o menino gosta de treinar, é forte, gosta de treinar muito pesado, tem uma resistência grande, então o desafio é esse, né? Fazer cansar e suar, e atingir o músculo alvo que a gente precisa. Tá pegando bastante. No final tava fazendo certo? No final tava fazendo certo. E a ideia é o quê? Chegou aqui, você contraiu o glúteo. Nem estende a perna. Eu contraí o glúteo que jogou pra dentro. Tá. O máximo possível. Vamos aumentar, Paulo? 50? 50, 60. Isso aqui é o quê? 70, né? 70. E esse aqui quanto que é, André? 80 e 90. 70, 80, 90. Sobre treinar pesado. Uhum. Treino pesado, tem que treinar pesado. Sim. Tem que treinar pesado, mas desde que você consiga executar com técnica. Correto. E outra coisa, não é todo dia que se treina pesado. Sim. Tem dias que você vai usar mais uma manutenção, tentar trabalhar mais a consciência corporal do movimento, contração. Do que propriamente carga. E de uma vez ou outra aquele treino pesado, né? Que também é um estímulo diferente. E, é sempre, e a ideia é essa, né? Ir aumentando a carga progressivamente. É, eu prefiro isso, porque aí eu entendo melhor o movimento. Aí quando eu pego com mais peso, parece que se torna até mais fácil. Encaixado ali no movimento. A chance de lesão é muito menor. Com certeza. Com certeza. Tá bom, mestre. Então, com o suspeito. Vamos correr. Oh. Deixa eu ver um pouco mais. Puxando. Boa. Normalmente quando é um exercício que tem, já tem um costume de fazer um movimento que você muda a amplitude ou muda qualquer a coisa. Execução dele de forma de contração, aí já fica muito mais intenso. Fica mais intenso. Isola mais. Né? Imagina ele em cima do palco, fibrando tudo. Bora. Bora, bora. Vamos deixar esse glúteo fibrando, denso. Bora. Já tá aí, ó. Você vê que se a gente colocasse uma carga a mais, já ficaria muito mais complicado. Já. Pra executar ele com uma forma. Ah, sim, já. Também já é 70 quilos. Sim. É, 70 quilos aqui. Pra fazer esse tipo de exercício, ele vai ter que trabalhar com uma carga de peso muito mais baixa. Ah, sim. E mais consciência corporal do que propriamente. Com certeza. Pensar em peso, né? Eu também penso assim. É que eu já pratico esse movimento há muito tempo, sim, mas não da maneira que você me falou. Porém,
mais importante aí é estar consciente e ter um equilíbrio, né? Se você não está indo mais para a direita, mais para a esquerda, como é que estão seus pés, a rotação, né? É que, como a gente estava tentando fazendo aqui o encaixe, né, de jogar, que já tem o costume de fazer um movimento linear, né? Linear, sim. E você vai ter que mudar um pouco o ângulo. É outra coisa. Então é outra história. E esse negócio de apertar o glúteo assim, você empurrar a pélvis para frente, isso que é foda. Isso aí gera outra intensidade. Outra intensidade. É o que pega realmente, o que dá ali um desenho bonito, mais bonito no glúteo, né? Isso é uma coisa que, na época, o Wilson me fazia, não com a mesma, com essa carga toda, fazia com a carga bem mais baixa, mas na contração. E quando o Wilson passou, eu fiz, pra mim, pô, pega bem, beleza. É muito eficaz. Fui no dia fazer com ele. Ele foi ensinar como que é. Não aguentei fazer direito. Ah, é, foda. Não, eu aqui tô me esforçando bastante. É como eu só fiz o glúteo ali. Eu tava mais descansado. Eu tô de boa, mas realmente é um movimento que eu vou começar a utilizar mais agora. Porque, nossa. Vai que vai fazer um bem danado. Vai, com certeza. E aonde na próxima competição que você subir, você vai ver a diferença da linha de femoral e glúteo. Vai sair bacana. É. Eu tô sentindo aqui o posterior aqui, ó. Sim. Já começa a pegar do femoral. Focando no glúteo. Tá. O Smith a fundo. Tá. É unilateral. Ah. Hã? É um dos exercícios que quase todos os bodybuilders fazem. É, não. Odeia. Exige muito equilíbrio, é um exercício foda. Porque você tá fazendo uma perna, mas a outra tá trabalhando, aí você fica numa loucura. Mas é um exercício que é fantástico. É muito bom. O nível de dificuldade dele é alto, mas todo exercício que tem um nível de dificuldade alto também traz um bom resultado. Né? Traz bons resultados. Mas a questão é o peso, né? Porque ali, normalmente, esses exercícios você não coloca muito peso, mas sim focar no equilíbrio e execução, né? Contração. É foda. Nossa, entendeu? Vamos colocar 10, 15? 10. É, né? Isso. Contrai e volta. Contrai e pega. Isso. Vamos. Bora. Sobe. Fácil demais. Entendi o movimento. Bem diferente. Mais diferente? Sente mais o glúteo? Com certeza. Perfeito. Aí o reto femoral nem trabalha quase. Não pega. Porque a tensão que você vai estar dando no glúteo é muito maior. É, a gente percebe que praticamente são movimentos parecidos, mas a questão de uma angulação já muda tudo. Aqui a gente está vendo de cima para baixo. De cima para baixo, jogando essa perna que vai atrás, não tem apoio, não tem, não vai estruturar peso, né? Isso, então você vai só subir. Quando você estende, você utiliza o reto femoral, o quadríceps. Sim. Porém, quando você contrai aqui, é só glúteo. Dá pra aumentar, se quiser dá pra aumentar um pouco. É? Mas eu vou fazer no máximo umas 12. Não, eu quero que você faça mais. É. Não, tá. Só mais, concentra mais, mastiga mais do que propriamente só com a carga. Hoje, não, hoje o negócio é leve. O treino hoje é leve. O treino hoje não tem cargas. É mais fácil. Eu já vim preparado pra morrer. Então vambora! Com pouca carga a gente. É, dá sim. Não mata, mas cansa. Vambora. É. Let's go. Yeah, I'm ready for the bright lights.
seu exercício. Você não, você vai. É esse que vai te dar uma diferença, fazer a diferença em cima do palco. Bom. Só. No, you don't know nada, I don't know how you can see. Yeah, for these unbelievable dreams, had to do more than it seems. I speak of these things, now I got trophies and rings. This is the victory thing, I got this. What you know about that? Work. Mais uma, gente. Mais uma? Concentrar melhor sem utilizar o glúteo, né? É. Usar a linha do lombar, entendeu? Mas se a gente for ver até pelos estudos, a cadeira flexora é mais eficaz que a mesa flexora. Sim. Em contração, sim, né? Contração. É. A mesa flexora, ela tem uma extensão melhor. Tem. Né? Mas a cadeira flexora de contração. Ela é foda, ela é foda. Ela é lá em cima, né? Ela é lá em cima? É. Ela é lá pra cima. Você tem que trabalhar mais. Uhum. Então, o seu femoral é forte. Beleza. A gente precisa dar fazer um ângulo, sair ângulos diferentes dele. Precisa ficar mais projetado, né? Projetado, com uma densidade diferente e fundar mais esses cortes. É. Você falou, vamos colocar uma carga e vamos fazer um bloco. Sim, fez um exercício. Vamos.
esmaga, esmaga. 6. Bora, né? 7. 1. Esmagou. 1. Tudo bem. Fazer o CIF, na minha opinião, o CIF agora não é vantajoso, não tem necessidade a isso. Tá, né? Mas foi um treino que visou bastante contração, né? Muita contração. Até se você for ver, em alguns movimentos você limitou a amplitude para priorizar a contração. A ideia, como eu falei, a ideia é você, o seu femoral, ele carece o quê? Densidade. Projeção. Então, vou projetar ele de que forma? Criando a maior tensão possível, a maior contração possível. Então ele começa a ter um desenho diferente, né? Aflora ali, músculos a mais. É isso aí. Gostou do treino? Sim, gostei muito. Foi muito. Adicionou muito pra mim, mestre. Eu quero agradecer. Muito obrigado. Sempre é bom treinar com você. Tô aí. Sempre que precisar, tamo junto. Sim, com certeza. E vocês, galera da Adaptogen, família, se gostaram, por favor, dê o like. Eu gostaria de ter meu mestre aqui na Adaptogen. Me treinando, seria muito interessante. Espero que tudo dê certo. E tamo junto, família. Deu curtir? Valeu. E se inscrevam, por favor. Valeu.